Olá amigos do site GFX Total, sejam bem-vindos a mais uma videoaula aqui do nosso canal. Hoje nós vamos aprender a modelar uma bota do estilo militar, um coturno. E essa bota ela foi pedido de um dos nossos amigos que acompanham o site, que é o Christian. Eu vou ler a mensagem do Christian aqui rapidamente e aí a gente já coloca a mão na massa e vai modelar todo esse objeto. Então, lendo a mensagem do Christian aqui, nós temos o seguinte. Saudações, Daniel. Faz um favorzão para mim, modela uma bota do exército lowpoly, texturiza. Você não sabe o quanto vai me ajudar com isso, grato. O Christian, gente, ele postou uma mensagem aqui para mim, na verdade ela é até um pouquinho maior, mas são aqueles agradecimentos, tá? Muito obrigado, viu, Christian? Muito obrigado pelas considerações. Eu cortei aqui só para ficar mais sucinto o texto, mas eu agradeço de toda forma aí, todas as suas considerações. Então, para a gente poder entender aqui o pedido do Christian, nós temos aqui uma bota do tipo do exército low poly, ou seja, uma bota com baixa quantidade de polígonos, provavelmente para uma renderização rápida, ou até mesmo somente uma apresentação. E temos aqui também o pedido para texturizar essa mesma bota. Então, vamos tentar fazer isso aqui o mais simples e breve possível. A primeira coisa que nós temos que fazer, Christian, não só para você, mas para todos que estão nos acompanhando, é configurar as referências, elas que vão nos dizer aqui como que vai ficar o nosso projeto. Para a gente poder configurar as referências, eu baixei essa imagem, você pode usar qualquer imagem que você quiser. E uma observação importante é que a modelagem dessa bota, ela se assemelha, tá? Ela tem os mesmos princípios que nós já trabalhamos numa videoaula anterior. Vou abrir para vocês aqui. Na videoaula nós tratamos sobre a modelagem de um sapato feminino. Vocês vão notar aqui que é um sapato daquele simples, tá? De salto alto, com a base da palmilha, com esse salto aqui. Enfim, todas as partes básicas da modelagem que nós vimos nesse sapato, nós vamos rever hoje, porém com algumas coisinhas a mais que eu vou mostrar para vocês. Então, voltando aqui no 3ds Max, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é configurar a minha referência. Como eu vou usar o solado dessa imagem, eu vou fazer aqui uma referência na vista perspectiva. Então, vamos arrastar a referência para essa cena aqui que nós temos. Como vocês podem ver, nós temos a imagem da bota e temos também o tecido de couro para a gente poder texturizar na sequência. Vamos carregar primeiramente a imagem da bota. Veja que aqui nós temos as vistas, a vista front, a vista left, enfim, todas as vistas. Aqui, para a gente poder situar melhor, eu vou virar essa referência. Vamos utilizar aqui a nossa ferramenta Snap para poder girar em ângulos retos. Vou girar 180 graus. Vamos lá na vista top, botão T do teclado, maximizamos a cena. E agora eu vou começar a modelar sobre essa bota aqui, sobre esse solado. Então, primeiro eu vou criar aqui um plane. Posso criar um plane aqui somente aqui na parte do salto dessa bota. Convertemos esse plane como Edit Poly. Então, vou vir aqui no meu painel e vou adicionar aqui o Edit Poly. Selecionamos aqui através de um Connect. Eu vou fazer aqui um ajuste, apertando o botão F4 para visualizar o Wire. E posicionamos aqui através do botão W, vou posicionar os pontinhos de vértex aqui um pouco mais acima da bota. Mais uma vez, fazemos um novo Connect. Eu vou arrastar os pontinhos de vértex aqui mais para a borda. Vejam aí que é bem simples, tá? Relativamente simples. Novamente, fazemos um novo Connect. Eu vou deixar aqui essa posição mais ou menos aqui para a gente poder entender, tá? Vejam que eu fiz essa parte aqui justamente na parte do salto aqui do coturno, tá? Essa parte da elevação aqui. Essa topologia, ela acompanha justamente esse final aqui do salto. Então, vocês vão ver aqui que temos um finalzinho aqui do salto da bota. Ok. Próximo passo, vou pressionar o botão Shift agora e vou arrastar aqui, pressionando o botão Shift. Vou pausar mais ou menos aqui nesse local. Aqui tá bacana. Mais uma vez, pressionando o botão Shift, arrastamos. Vamos aumentar a escala e girar um pouquinho aqui a topologia. E essa topologia, eu vou tentar acompanhar essa curva da bota. Vocês vão notar que ela tem uma leve curva. Eu vou tentar fazer isso aqui, para vocês verem melhor, tá? Então, vamos lá. Ok, concluímos aqui a curva desse solado da bota. Vocês vão notar aqui que essa curva, ela não precisa ter uma resolução muito grande, somente para a gente poder acompanhar aqui o desenvolvimento do solado. Vou fazer aqui também um encurtamento, só para a gente poder acompanhar melhor, certo? Agora, o próximo passo, nós vamos selecionar toda essa parte interna do solado. Como vocês estão vendo aqui, selecionei toda a parte interna. Vamos aplicar um Inset, para poder inserir aqui uma malha. Vejam que a borda da bota agora, ela tem essa espécie de reforço, certo? Vamos virar aqui a nossa perspectiva, vou descer a imagem um pouquinho abaixo do grid também, botão P de perspectiva, e vejam que o solado já está pronto. Agora o próximo passo é inverter esse solado, vamos dar aqui um flip na malha, vou dar aqui um flip através do botão flip. A parte do contorno aqui que nós temos essa elevação, que é a parte do salto, eu vou fazer uma seleção aqui manual dela, tá? Vamos converter em seleção de polígonos. Eu vou puxar ela aqui um pouco para cima, veja que eu puxei aqui em relação à base, e vou aplicar um extrude. Então aplicamos aqui um extrude até acompanhar mais ou menos ali a altura da bota. Nesse início não precisa ficar 100% perfeita não, depois nós vamos acertar algumas coisas aqui, tá? Então vamos só deixar essa base aqui acompanhando. A bota, ela também tem uma elevação aqui na frente, vocês vão notar que ela vai vir reto e vai subir aqui. Só que eu não vou fazer isso agora, que seria essa elevação aqui, tá? Não vou fazer isso agora, mas na frente eu vou mostrar para vocês por que eu não quero fazer isso agora. E temos aqui a base da bota, o solado. Agora vamos fazer essa segunda parte aqui, que é essa lateral da bota. Vocês vão ver aqui que temos uma lateral. E nessa lateral nós temos aqui uma pequena linha que seria a costura. Então vamos selecionar toda essa borda, vou puxar aqui pressionando o botão Shift. Vou fazer aqui um ring, tá? Ou até mesmo, ainda mantendo esse mesmo padrão aqui, vou pressionar novamente o botão Shift e arrastar. E vejo que já foi feita aqui essa linha, tá? Esse efeito aqui de linha que nós temos na bota. Para finalizar, vou dar um cap, para poder tampar toda essa parte aqui, o que seria esse buraco da bota. Então selecionamos a borda e clicamos sobre o nosso botão cap. Selecionamos esse polígono por completo e aplicamos um Inset. Tá? Damos um pequeno inset aqui, e aqui basicamente a nossa bota está pronta. Vou dar um Ctrl Z, vou fazer um inset menor, somente uma bordinha bem pequena. E como vocês podem ver, a base da bota já está pronta. Próximo passo, selecionamos essa borda, vou puxar essa borda aqui até essa altura mais ou menos. Vamos converter em seleção de polígonos e vou dar um Detach, tá? Vou separar essas duas partes. Se vocês observarem agora, com essas duas partes separadas, eu vou trabalhar a parte do couro. Vou fazer essa parte aqui. Nós temos o solado da bota no nosso calçado. Então, aqui é bem simples também. Vamos lá na vista Left, tá? Botão L. Vou apertar o botão F3 e o F4 para visualizar aqui o wireframe. E agora eu vou começar a fechar essa parte aqui. Então, para poder facilitar um pouco também, eu vou descer essa seleção. Vamos selecionar aqui as duas laterais. Essas duas laterais aqui tá bacana. Puxamos para cima aqui em relação à bota. Reduzimos a escala. Vou centralizar aqui o centro da escala do nosso objeto. Reduzimos o centro aqui da escala. Vou aplicar a ferramenta Bride. Vou girar um pouco esse modelo. De que eu vou posicionar aqui um pouco à frente. Vamos executar aqui um novo Ring e um Connect com dois segmentos. Vou afastar aqui os dois segmentos agora. Vamos puxar um pouquinho mais para o alto. Aqui também eu vou puxar para baixo. Só que puxando essas duas seleções, eu vou habilitar a opção Edge Constraint, para não perder aqui a formação do meu objeto. Perfeito. E agora podemos fazer aqui algumas ligações. Então eu vou selecionar aqui essa parte da bota. Vou ligar ela na parte da frente aqui. Tá? Pode ser em qualquer local, depois eu posso vir alterando se for necessário. Aqui, por exemplo, eu vou fazer o mesmo procedimento, através do Bride ou da ponte. Mais um Bride aqui do lado. Vou executar aqui um Ring, um Connect. Connect com um segmento somente. E agora eu vou puxar essa parte aqui para o alto, tá? Temos que desabilitar o Edge Constraint também, senão não vai funcionar muito bem esse movimento. Vamos puxar essa parte aqui. Vejam que a bota, ela já meio que começa a aparecer. Vou executar um Cap aqui nessa borda. Mais ou menos aí já temos uma noção de como que vai ficar o nosso modelo, tá? Isso aqui é apenas uma base, serve para a gente poder observar como que vai ficar aqui o resultado final, porém é apenas uma base ainda. Então, continuando a modelagem, vou fazer esse mesmo processo aqui no restante da bota. Vou executar aqui um looping, vamos puxar aqui que seria a parte de trás desse calçado. Como vocês podem ver aqui, temos uma leve curva. Então, vou puxar aqui através da ferramenta de escala. Vamos escalar aqui um pouquinho para fora. Aqui eu vou aumentar a escala, selecionando essa parte aqui das laterais. e com a ferramenta de escala aumentamos, certo? Faço o mesmo procedimento aqui na parte de cima, vou aumentar aqui a escala um pouquinho, faço um novo looping e puxamos a bota novamente aqui, tá? A ideia é fazer esse efeito aqui de leve curva juntamente onde passa o cadarço. Então, para a gente poder fazer essa curva, vou visualizar aqui o calçado na vista left, ou a vista lateral, e a curva ela tem que acompanhar aqui a ponta, ou a base aqui do calçado. Então, para a gente poder fazer isso com uma certa facilidade, eu vou fazer aqui um recorte com a ferramenta Cut. Vocês vão ver aqui que eu acionei a ferramenta Cut. Eu vou fazer um recorte aqui acompanhando essa base. Faço o mesmo procedimento lá do outro lado. Vamos fazer aqui com a ferramenta Cut. Vamos recortar aqui em direção ao topo do nosso objeto. Vamos remover esses pontinhos de vértex aqui de cima. Vejam que a bota já começa a aparecer para a gente, tá? Claro que ainda está bem simples, está bem inicial ainda o nosso modelo, mas ele já tem aqui a aparência que nós queremos, que é a aparência da bota. Ok, continuando aqui, vamos lá na vista left agora. Vou selecionar esses dois pontinhos de vértex, vou descer aqui em direção à ponta da bota, ou à base. Vamos fazer aqui uma conexão com o efeito Bride, ou ponte. Vamos aqui um Bride, mais um Bride aqui do outro lado. E como se trata de um objeto low poly, eu posso vir aqui com a própria seleção de vertex mesmo e ir ajustando, tá? Eu posso reduzir ou aumentar o tamanho de acordo com a necessidade. Então aqui vocês vão ver que eu vou selecionar, por exemplo, o polígono, posso selecionar uma edge, e vou ajustando aqui o modelo até obter o formato aqui da bota low poly. Então, vejam aí que ela já está aparecendo. Continuando aqui, vamos fazer aqui um novo connect. A esse novo connect eu vou reduzir mais uma vez, reduzindo aqui através da escala. Vocês vão ver que a bota, ela praticamente aqui ela já apareceu. O que falta aqui é só consertar a parte da topologia, porque a topologia ela está subindo, mas eu quero que a topologia ela acompanhe esse formato da bota aqui, tá? Então vamos fazer mais ou menos isso aqui. Vou vir aqui com a ferramenta Cut. Vou recortar aqui uma topologia nessa direção, mais uma topologia aqui subindo nessa mesma direção. Aqui eu vou fazer uma saída também. Vamos ajustar esses pontinhos de vértex agora. Vou lá do outro lado e vou fazer o mesmo procedimento, só que antes eu já vou deletar essas edges aqui através do Ctrl Remove. Vejam aí que vai melhorar o aspecto. Nessa edge eu vou aplicar um Collapse para juntar as duas, e aqui eu vou aplicar um Ring e um Connect. Então veja que o Ring e o Connect ele vai possibilitar aqui que eu conecte esses dois pontinhos de vértex, fazendo a continuação da topologia. Do outro lado, vou fazer do mesmo modo, tá? Vamos lá na nossa ferramenta Cut e começamos a recortar aqui. Vejam aí que eu vou tentar até manter aqui os recortes que já existem. Perfeito. Vamos lá na nossa edge e damos um Ctrl Remove. Vejam que a bota ela já aparece. Essas deformações que acontecem aqui do lado, nós podemos corrigir utilizando a ferramenta Soft Selection, seleção suave do 3ds Max. Então com a seleção suave, vocês vão ver aí que vai funcionar de certo modo melhor. Vou reduzir a área de atuação e vejam que vai ficar bem mais bacana aqui a modelagem da bota, tá? Temos aqui uma boa modelagem. Considerando que nós estamos realizando a modelagem de um objeto low poly, nós temos aqui uma excelente modelagem já. Já seria uma modelagem que pode ser utilizada, por exemplo, em um game ou algo do tipo, tá? Mas nós vamos avançar bastante aqui ainda. Então, continuando aqui sobre modelagem da bota, eu vou fazer algumas correções pequenas aqui somente na estrutura dessa bota, só para a gente poder avançar um pouco mais. Vou aumentar a largura dela aqui em relação ao cano da bota. Vamos aumentar aqui com a ferramenta escala. Vamos lá na vista left. Na vista left eu consigo perceber isso até um pouquinho melhor. Vou apertar o F3 aqui para a gente poder ver isso melhor. Vejo que a bota aqui ela praticamente já está pronta, tá? O interessante desse tipo de modelagem é sempre manter esse efeito da topologia, ela correndo aqui de acordo com as linhas, tá? Essa direção da topologia é muito importante. Isso não só na modelagem, mas no mapeamento, na texturização, na animação. Tudo isso é importante na hora de fazer aqui uma modelagem. Então vamos só consertar aqui os últimos detalhes dessa bota. Já podemos avançar mais um pouco. Ok. Próximo passo aqui para poder finalizar essa bota é só deixar o cano dela maior um pouco. Então vou selecionar aqui essa edge através de um looping. Vou afastar aqui um pouquinho. Vou levar ela até certa altura e vou adicionar aqui mais um connect. Então com mais um connect aqui, reduzimos ou aumentamos. Vou chanfrar aqui esse connect, essa linha, através de um chanfer pequeno. Nós habilitamos o Soft Selection e temos aqui o que seria a parte de cima da bota. Se eu quiser aumentar ou reduzir essa parte de cima, eu posso selecionar e aplicar o modificador FFD 3x3. Vocês vão ver que nós temos um controle maior aqui. Então, por exemplo, eu posso abrir essa parte da bota, posso fazer aqui qualquer alteração que eu quiser e também na parte inferior, na parte de baixo. Nós podemos fazer aqui uma edição para deixar a bota um pouquinho mais bacana aqui nessa abertura. Ok, vamos converter o nosso objeto agora em Edit Poly. E agora vem essa parte da costura. Como vocês podem ver aqui, nós temos uma costura na bota, certo? Essa costura que ela acompanha a parte da entrada do cadastro, temos outros detalhes aqui em cima. Então, aproveitando a mesma topologia, vou até colocar essa imagem aqui do lado para poder visualizar melhor. Então, vou criar uma cópia dela. Essa cópia vamos posicionar aqui em 90 graus. Vou posicionar aqui do lado para a gente poder observar melhor. E agora eu vou fazer esse mesmo desenho aqui, aproveitando a própria topologia da bota. Então vejam aí que nós vamos fazer algo desse tipo, vindo até aqui, subindo e formando aqui o cadastro. Então vamos lá. Aproveitando a própria topologia, eu vou vir aqui nesse pontinho de vértex. Logo abaixo dele vou fazer aqui um cut com a ferramenta de recorte. E vou subir recortando essa parte aqui toda, tá? Não precisa ser um recorte certinho, preciso. Somente temos que acompanhar aqui essa estrutura aqui da bota. E eu posso parar mais ou menos aqui, tá? Ok. Parando nessa parte, eu vou criar aqui uma cópia dessa bota. Vou deixar uma cópia ali do lado para a gente poder utilizar futuramente. Vamos dar um Hide Selection. Agora eu vou do outro lado dessa bota aqui. Então, para isso, eu vou ocultar esse box através do Backface Culling. E do outro lado dessa bota eu faço o mesmo recorte, tá? Na mesma saída que vocês viram ali, nós vamos fazer desse lado aqui também. Eu vou vir com a ferramenta Cut mais uma vez. Recortamos. Veja que o recorte ele saiu um pouquinho fora ali da linha. Então, vou voltar e vou consertar esse recorte. Então, aí já temos mais um recorte, certo? Agora eu vou pegar essa parte, vou fazer aqui uma nova cópia, vou deletar a anterior, vou fazer uma nova cópia já recortada, vamos ocultar essa cópia como um backup, e nessa parte da bota eu vou selecionar somente essa parte que nós recortamos, tá? Somente essa parte externa aqui, então vamos selecionar toda ela, através da seleção de polígonos. Vejam aí que selecionamos toda essa parte externa. Vou dar um detach. Vamos lá no nosso painel e vamos separar através de um detach. Vamos separar aqui através de um detach element. E eu tenho mais um objeto agora separado na minha cena, tá? A esse objeto, vou dar um hide selection. Vocês se recordam que nós temos uma cópia de backup? Então vou pegar essa cópia agora. Vou criar aqui uma nova cópia. Vou alinhar com a ferramenta align. Aqui no mesmo local, X, Y, Z, pivô com pivô. E agora eu vou excluir essa parte que sobrou da outra bota, tá? Essa parte que sobrou aqui eu posso simplesmente excluir ela. Nessa bota que nós separamos como backup, eu vou excluir essas linhas através de um Ctrl Remove. E vou separar aqui, vamos fazer aqui um looping primeiramente, um ring, connect. E vou separar essa parte da frente aqui agora. Então temos essas duas partes. Tá, como vocês podem ver aí, podemos manter. Vamos visualizar todos os objetos agora. Notem que ao separar eu acabei tirando demais. Então vamos dar um Ctrl Z. Eu vou remover essas linhas aqui. E agora eu vou fazer essa separação, porém um pouco mais à frente. Então, vamos fazer aqui, por exemplo, vamos um ring. Aqui também. Ring aqui. Vamos um connect. Agora eu vou trabalhar essa seleção aqui, como vocês viram no modelo anterior. Tiramos essa seleção excedente, invertemos Ctrl I, deletamos e visualizamos agora os dois objetos através do Unhide All. E temos as duas partes da bota agora. Com essas duas partes, nós podemos já fazer a modelagem direta. Por exemplo, essa parte aqui, eu vou habilitar a minha ferramenta Constraint Normal. Vou mover aqui para cima ou para baixo, vejo que ele vai reduzir ou aumentar no meu caso. Vou deixar aqui um pouquinho para baixo. Vou selecionar a outra parte do mesmo formato, vamos lá em Normal e aumentamos essa parte um pouquinho. Vejam aí que eu vou deixar só um pouco maior. Aqui para jogar esses polígonos para dentro, eu vou selecionar essa parte de trás do nosso modelo e vamos lá no Constraint Normal novamente. Vamos reduzir essa seleção aqui, vamos jogar aqui para dentro do nosso modelo. E nessa parte aqui eu vou jogar para fora. Selecionamos toda essa parte do nosso modelo e vamos vir aqui no nosso Constraint. Jogamos um pouquinho para fora. Até aqui tudo bem. Agora nós temos que corrigir a topologia. Vocês vão notar que a nossa topologia aqui ela está errada. Nós temos pontinhos de vértex perdidos aqui. Então eu vou fazer algumas ligações. Por exemplo, esses dois pontos aqui eu posso ligar através de um connect. E posso fazer também um reforço aqui na borda dessa bota para poder melhorar um pouco na hora de aplicar uma suavidade, por exemplo, um Turbo Smooth. Então eu vou vir aqui com a minha ferramenta Cut mais uma vez, vou fazer um recorte aqui de fora a fora, aqui nessa parte da bota. Vocês vão ver aí que esse recorte ele vai acontecer aqui em toda a extensão da bota. Mesmo procedimento do outro lado, fazemos um novo recorte. E agora vamos ligar esses pontinhos, tá? Vamos fazer com que esses pontos não fiquem perdidos como está acontecendo aqui. Então nesse ponto eu vou dar um Target Weld. Nesse outro ponto aqui eu vou mover utilizando a opção Edge Constraint. Então, vamos mover aqui para o lado. Mesmo procedimento aqui nesse ponto. Esse pontinho aqui está perdido, eu vou removê-lo através do botão Remove. E aqui eu vou ajustando essa topologia conforme vocês vão encontrar a necessidade aí, tá? De acordo com a necessidade que nós temos no modelo. Então aqui, por exemplo, eu vou arrastar para o lado. Fazemos aqui um novo recorte. Eu vou pegar a ferramenta Cut. Vou fazer aqui um novo recorte, contornando essa bota. Aqui já tenho quatro lados, então não preciso mexer aqui. Nessa parte aqui, vou fazer mais um recorte subindo. Vocês vão notar aí que eu tento sempre manter o objeto 100% quad, ou 100% poligonal. Aqui eu vou executar um ring e um connect. Eu posso conectar aqui esses dois pontos de vertex através do botão connect. Do outro lado, vou fazer o mesmo procedimento. Tá? Vejam aí que nós vamos, através do botão connect, conectar esses pontinhos de vertex. Ainda com o Edge Constraint habilitado, nós vamos mover, veja que aqui está habilitado o Edge Constraint. Vamos fazer aqui um Connect. Um novo Connect aqui também. Mais um Connect nessa ponta. Mais um Connect aqui em cima. Vou vir aqui com a minha ferramenta Cut. Vou recortar. Vejam aí que eu vou recortar em volta aqui dessa parte da bota. Mesmo procedimento aqui. Vou fazer um recorte nessa parte, inclusive aqui eu vou fazer até um recorte no centro e vou remover essa linha do lado que eu acabei de criar. Então nessa linha aqui do lado, vou dar um Ctrl Remove e vejo que vai melhorar aqui, tá? Essa linha também não precisa, Ctrl Remove. E agora falta só fazer aqui o ring, um connect e conectar essas duas partes aqui, esses dois vértices que nós temos. Então aqui nós temos já uma estrutura básica para essa bota. Aqui eu também tenho que fazer o mesmo procedimento. Dou um ring, um connect. E conectamos esses dois pontinhos de vertex. Vamos aqui um connect.